Tá jogando lá no meio já, né? Ele tá vendo ele, mano? Rafael? É. Tá lá embaixo. Olha ele lá puxando ele. Olha lá. Achou. Olha lá. A cordinha pode pendurar bem, tá lá. Não aguenta. Olha lá. Fala aí, mano. Rafael, deixa eu ouvir lá. Não, nada, tá paradinho. Pô, se ele vir assim é bom, né, Mirão? Tá espetado. Cadê o valor? Tá espetado. Se ele vir assim é bom, ruim é se ele vir. Eu já tinha dado tudo. Lambeu. Bateu, mano. Eu desci na árvore. Já era. Olha o vento, mano. Quase que ruim, olha lá, ficou pretinho. Os caras tá pendurando pra quebrar o lacre. Já era, filho. Cagada feita, hein? Que vai pegar essas coisas agora? É mais fácil ter queimado aqui. Vambora. Vamos lá, irmão.